Fala, gurizada medonha! Crítica gratuita no ar, Marcos. Sim, cada vez é um ângulo, cada vez é um cenário, é uma loucura. Dizem que o lar é onde o nosso coração está. O meu corpo está no meu trabalho. Talvez eu more aqui. Vamos lá, então, o último vídeo sobre Olay. Sim, o filme escolhido para representar a nossa segunda incursão ao México, cara. E eu acho que, assim, né, pra quem não pegou os outros vídeos e tudo mais, eu vou fazer uma sinopse ultra breve, se tu quiser mais detalhes. Tendo o primeiro vídeo sobre Olay, o segundo vídeo é com as razões pra tu deixar ele lá quieto, não assiste, talvez não seja mais interessante pra ti. Sinopse, né? Acompanhamos um... Dá pra dizer que é um jovem senhor ali e tal, que tem uma condição, né? Ele tem uma doença, vamos chamar assim, degenerativa. Ele tá meio que entrando em estado de putrefação enquanto vivo. Até um determinado tempo da sua vida, ele conseguiu ali viver normalmente, usando perfume para disfarçar o cheiro, maquiagem e tal. Mas chega aquele momento em que não tem mais o que fazer. E ele decide se isolar da sociedade, só que ele é resgatado, aspas aqui, não vou falar muito mais sobre isso para não gerar spoilers para quem ainda não assistiu, pela gerente da academia na qual ele trabalha. E ali nós temos um princípio de relacionamento, não necessariamente amoroso, mas uma coisa que já é aqui a primeira razão para assistir, né? Os filmes de horror mexicano, em sua grande maioria, tirando os filmes trash, né, os filmes que têm essa pegada mais, digamos, zoeira, assim, não é um termo pejorativo, os outros filmes de terror mexicanos, eles trazem muito lances existencialistas, né, críticas políticas, sociopolíticas, críticas econômicas, críticas sobre a sociedade em si. E isso sempre em volta abraçado de um horror, normalmente um horror mais expositivo, que é o que acontece aqui, por exemplo, com o body horror, né? A junção de um drama, o cara está morrendo, o cara está ferrado, o cara está fudido, e tem o seu corpo entrando em deteriorização, saiu, e ele meio que não tem o que fazer, ele não tem uma cura, ele não tem nada para fazer, e ele escolhe se isolar da sociedade, no sentido de que ele não consegue mais se enxergar parte daquilo. E por que nós não nos enxergamos parte de uma sociedade? O filme te explica. O segundo ponto, e aí eu acho que é a parte interessante aqui, é como os mexicanos eles enxergam de fato essa questão de tu atrelar um problema social ao horror, né? Então aqui nós temos um grande drama, que é isso que eu acabei de explicar, mais o elemento do body horror, que é o horror, digamos assim, o mais extremo que a gente pode chegar dentro de um cinema mainstream, digamos assim. Né, nós temos o grande mestre, o David Cronenberg, lá do Canadá. Amo esse cara, sou apaixonado pelos trabalhos dele. Quem não tá ligando o nome à pessoa, é só pesquisar a mosca. Tu já deve ter visto milhares de memes, milhares de postagens, reels e coisas do tipo. Filme clássico, tem o Jeff Goldblum, é muito bom, atuações incríveis. E tem toda essa metáfora, né, do quanto a gente se transforma, o quanto que a gente se deteriora. Hoje eu tô bem, e não é nem 8 horas da manhã ainda. Para fazer parte de algo, sermos parte de algo, sermos algo além do que poderíamos ser apenas o mundano, né? E aqui, em Olay, nós temos essa questão muito vívida de como o cara ele tenta se encaixar dentro de uma sociedade a partir do momento que ele não pode mais fazer parte dela por questões que aqui acabam sendo óbvias e saltam aos olhos e aos narizes, porque, infelizmente, o cara tem um cheirinho ali de quem tá apodrecendo mesmo, é a ideia do filme. Ele vai se retirar da sociedade da qual ele fez parte a sua vida inteira. E como que isso vai afetar o relacionamento dele com as outras pessoas e ele com ele mesmo. Ele tem que aceitar, aspas, o fato de que agora é ele com ele. Ele não tem mais outras pessoas para interagir, vidas para... não era bem o termo que eu queria usar, mas curiar, né? Que é inevitável, cara. Eu tenho voltado de metrô para casa ultimamente, questão de horário e tudo, né? O trânsito tá horrível. E é meio inevitável, às vezes, eu me pegar assim, por exemplo, tô ali na porta do metrô e tal, tô encostadinho, e aí, por alguma razão, algo me chama atenção, seja, sei lá, aquela galera mais nova que saiu da escola, como que eles estão interagindo, parece com o que eu fazia, não parece? Cara, ontem eu vi um moleque, eu acho que ele devia ter 15 anos, com tatuagem na mão, tá ligado? Como assim? Eu com 15 anos, tatuagem na mão, como assim? E aí, tu meio que dá uma curiada, tu pensa assim, porra, como que será que é a vida dessa pessoa? Qual o nome dela? O que ela faz na vida dela? E isso ajuda a gente a preencher lacunas do nosso dia a dia e muitas vezes até escapar um pouco dos nossos próprios problemas, né? E tu tem esse grande choque, essa grande ruptura que ele tem que passar, que é, ele não vai mais ter isso. Ele vai ter agora só ele com ele mesmo,
numa condição que não é a mais favorável. Ele não escolheu ser um ermitão, né? Não foi uma coisa que ele levou dias, semanas, meses pensando e botou em plano, em ação o plano. Ele foi meio que jogado nessa condição de que ele não faz mais parte de uma sociedade por não se encaixar nela. Então, ele é um filme que é muito bem dirigido. Eu até me sinto meio mal assim de não ter pesquisado mais sobre os outros trabalhos desse diretor. Mas eu acho que é muito válido, cara, correr atrás, porque assim, não só deste Alley, né? Que, salvo engano, ele está disponível no Mubi, é uma plataforma de filmes online, tipo o streaming, né? Tu paga lá um valor e, cara, tem uma biblioteca gigantesca, assim, é muita coisa. Não só de filmes de terror ou filmes de horror, mas sim filmes, vamos dizer, mais considerados artísticos. Então, assim, se tu gosta de um cinema um pouco mais diferenciado, Mubi pode ser uma ótima aquisição para tua cartela, né? Tua carta de streamings, né? Além do Prime, Paramount Plus, entre outros vários, Netflix, Prime Video, enfim. Aonde eu quero chegar é o cinema de terror mexicano, esse horror mais introspectivo, eu diria, que ele olha muito para as nossas questões e ele aborda isso de uma maneira mais extrema. A gente teve isso em We Are the Flash, né? Tem diversas teorias sobre o que é aquele final do filme, né? Tipo, se ali não é só uma alegoria de como os mexicanos se vendem, se prostituem, em alguns casos, literalmente, para adentrar os Estados Unidos, para ter uma chance de crescer. Agora eu mereço, né? Vai. Na primeira é o Robson, agora. É sério isso? Caralho, eu tô gravando, velho! Ah, não, agora vocês vão aparecer, eu tô nem aí. Aí, ó. Ah, sério isso? Seríssimo. É sério, caralho, velho, eu não posso acreditar nisso. Não, tu atrapalhou a gravação e ainda vai aparecer aí atrás. Sim, mãe. Eu não sabia que tu tava aqui. Tá! É, velho. Obrigado por aguentar ela. Precisar de remédio é comigo. É com ele mesmo. Só não as paradinhas não é com ele, não. Ele é um cara correto, ele é um cara correto. Pode dar licença? Obrigado. Caralho, velho, só me fodo nessa porra. Meu Deus do céu. Fecha essa porta aí, caceta. Oh, meu Deus, deixa eu encerrar o vídeo aqui. Então, assim, voltando ao raciocínio, que eu já não sei mais onde é que tá. É interessante a gente parar para pensar nisso, de como as alegorias são feitas, e nós temos a incursão de um horror, muitas vezes escolhido, o horror extremo, para fazer a coisa acontecer. E isso encaixa perfeitamente, isso funciona muito bem, né? Os diretores mexicanos, eles têm essa sagacidade, eles têm esse domínio de como conseguir contar essa história, que poderia ser só um filme de drama, que eu acho que seria bom, apesar de ser absurdamente lento, eu deixei isso muito bem claro nas razões para não assistir. Mas ele te abraça, assim, de uma maneira mórbida, mas ele te abraça, é um pouco desconfortável, mas eu acho que é um desconforto que leva a uma reflexão muito interessante. É um ótimo filme, eu imagino, né? Teve uma época aqui em Brasília, não sei se ainda tem, no CCBB, que era. Tinha sessões de cinema que tu ia lá, assistia e depois tinha um debate após o filme, né? E eu acho que é um filme que seria incrível da galera juntar. Eu acho que hoje em dia é muito mais fácil, tu tem o Meet, né? Tu tem diversas ferramentas que tu pode usar para trocar ideia online com a galera, para discutir sobre quais são as reflexões que esse filme traz, né? Não é um filme de horror per se, não é um filme 100% horror, mas eu acho que ele traz os horrores que a gente enfrenta meio que diariamente, assim, enquanto que a gente luta e reluta às vezes para se adaptar e fazer parte de algo que não necessariamente é o melhor para nós. Foi filosófico hoje, né? Então, gurizada, é isso. Esse é o último vídeo sobre Olly. Eu recebi uma outra indicação maravilhosa de cinema mexicano. Eu vou deixar ela um pouquinho mais para frente, mas assim, ó, posso dizer que, velho, é um dos melhores filmes de horror mexicano que eu assisti nos últimos tempos. Ele é maravilhoso. Vou correr para conseguir disponibilizar para vocês também. E o próximo filme provavelmente vai ser um filme de horror nacional, só digo isso. É zoeira, tá, galera? Mas eu acho que é bom a gente às vezes dar uma quebrada e dar umas risadas de vez em quando, beleza? Agradecer a todo mundo aí que tem mandado sugestões, trocado ideia comigo lá no Instagram do Horror Gratuito. Fica aí a sugestão. Siga lá o Instagram do Horror Gratuito e o Fala Prezados para trocar ideia diretamente com o Anísio, que está lançando vídeos aqui todas as quartas-feiras e diversos shorts, os vídeos curtinhos para indicar coisas legais para vocês que ele está conseguindo acompanhar e é muito legal. O Anísio, ele. Que isso, cara? Apareceu um negócio na minha cabeça aqui, meu Deus do céu, é o capiroto. E tá sendo muito legal as indicações dele, então dá uma conferida lá e troca ideia diretamente com ele no Instagram, beleza? É isso, então, gurizada, medonha, isso. Obrigado, muitíssimo obrigado, beijo, abraço, tchau e fui! Valeu, falou!